Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês os meus presentes de aniversário. Vocês me pediram muito lá no Instagram, pediram também aqui nos comentários do vídeo da minha surpresa de aniversário, né? Inclusive, vou deixar aqui nos cards se você ainda não viu. Então, bora lá pro vídeo! Gente, vou começar mostrando pra vocês esse presente, ó. Vem nessa sacolinha, é do Boticário. Gente, vem nessa caixinha linda, ó. Ó, vou falar pra vocês, não reparem muito, minha unha quebrou, então tá dando pra ver muito mesmo. Vem nessa caixinha, muito linda, inclusive, né? Vou estar usando ela pra decorar também. Vem uma loção hidratante desodorante. Era essa linha da Cuide-se Bem do Boticário, que é uma linha nova, se eu não me engano. Eu vi ela tem pouco tempo na revista. É Beijinho Kiss. Aí vem esse desenho do passarinho. E eu senti o cheirinho já, parece ser um cheirinho muito bom. É mais adocicado, mas não é aquele cheirinho forte, porque meu estômago é bem fraco, então com cheiro assim eu costumo passar mal se for muito forte. E aí vem também, ó, o Body Splash da mesma linha. E o cheirinho, como eu falei pra vocês, né, é bem gostoso. E veio tudo nessa caixinha que eu amei. Ganhei esse batom em bala, ó, da linha Intense. Vou abrir ele pra mostrar pra vocês. A embalagem dele, ó, é bem petitinha, branquinha. Achei diferente, nunca tinha visto essa embalagem. E olha, gente, a cor. Quero eu usar. Esse daqui quem me deu foi minha avó, justamente pra ver eu usando o um batom vermelho, porque ela nunca viu. Nem eu, né? Nunca usei. Gente, nessa outra sacolinha também do Boticário, eu ganhei o meu perfume favorito da vida. Eu não sou muita pessoa de perfume. Eu uso muito body splash, essas coisinhas mais leves. Eu não tenho costume de usar muito perfume. Eu acho cheiro muito forte, acaba me dando enjoo, dor de cabeça. Então, é difícil eu encontrar um que eu goste que seja um cheiro mais levinho. E esse aqui eu fiquei encantada. É o Florata Cerejeira em Flor. É muito cheiroso, um cheiro levinho. Sou apaixonada, né, com flor de cerejeira. Tudo que tem esse cheirinho eu gosto. E com perfume não é diferente. Esse é o meu favorito. Gente, esse aqui eu amei. É uma necessaire. Ela é prata, tem esse zíper bem grandão. Ela é super espaçosa, ó. Tá até com esse negocinho pra ficar bem cheinha e manter o formato. E ela é de cachorrinho, muito fofa. Ó, aqui na frente vem esse desenho e atrás esse. E aí eu já tinha garrafinha dessa mesma coleção, inclusive tá com água que tava ali no uso da minha mesinha. E é a mesma estampa, ó. E aí agora eu tenho o joguinho. Eu gostei bastante, sou encantada com essa garrafinha. Tenho o maior cuidado com ela, porque eu infelizmente quebrei já uma desse modelo, só que era a estampa da Minnie. E tem que ter muito cuidado mesmo, que elas são um plástico mais rígido, né? Então se cair, quebra mesmo. Então eu gostei bastante e vai combinar com a garrafinha. Gente, agora nessa sacolinha da Natura, eu ganhei um kit. É um kit da linha Ecos. De breu branco e priprioca. O nome é difícil de falar, né? Mas é muito cheiroso. É aqueles sabonetes diferentes, né? Que tem da Natura, ou da linha Ecos. São sabonetes muito bons. Eu até não tinha costume. Sempre que ganhava, a gente deixava guardado, né? Mas acho que a gente tem que usar assim as coisas. Não adianta deixar guardado, porque aqui a gente não leva nada, né? Desse mundo. Então, tem que usar mesmo e aproveitar. Ó, ele vem com esses escritos: produto vegano, Amazônia Viva, da linha Ecos. Aí veio quatro sabonetes. E o cheiro é muito bom. E sempre esses sabonetes costumam deixar a pele bem hidratada mesmo. São sabonetes muito, muito bons. Nessa sacolinha da Henrique Joalheiro, eu ganhei um parzinho de brincos, que é dois. É um pontinho de luz para segundo, terceiro furo, bem delicadinho, do jeito que eu gosto, no formato de coração. Ó, nem vai dar para vocês verem certinho, que é bem delicado mesmo, mas é dois coraçãozinhos em zircônia. Eu gosto bastante de coisas delicadinhas assim. Brinco, eu não costumo usar brinco muito grande. Eu gosto, assim, tô até tentando me arriscar com alguns maiores um pouco, mas eu prefiro esses mais delicadinhos mesmo e de
folheados, né? Ou prata que eu possa deixar um bom tempo sem me dar alergia, nem nenhum tipo de irritação. Nessa caixinha da Aurora Acessórios, aqui da minha cidade, eu ganhei. Vem dentro dessa caixinha, bem arrumadinho. E vem um kit. Peraí que saiu aqui. E vem esse kitzinho, ó, com o parzinho de brincos, né? E a correntinha com pingente em formato de coração. Também é de prata, aquele outro, eu não sei se eu falei, né? Era de prata. E aí vai acabar dando pra eu montar um joguinho, né? Com todas essas peças. Tudo com as pedrinhas de zircônia no formato de coração. Mais uma sacolinha do Henrique Joalheiro. Nessa daqui, também é em coraçãozinho. Mas é uma pulseirinha, ó. Com essa correntinha. São vários coraçãozinhos. E eu gostei bastante, eu não tinha ainda. E combina, né? Como eu comprei aquele relógio do Shopee, até vou deixar aqui nos cards. Quem ainda não viu, gente, um relógio muito bom, aqueles smartwatches, por R$ 35. Então, assim, um preço muito bom e a qualidade dele é muito boa. Eu tô usando, ó, já faz um tempinho e eu tô encantada com ele. Gostei bastante mesmo. Então, eu recomendo muito pra vocês. Assim que terminar esse vídeo, vai lá e assiste se você ainda não tiver assistido, tá? Gente, e essa daqui é a última sacolinha do Henrique Joalheiro. É, o povo sabe, né? Eu gosto bastante dessas coisinhas mais delicadas, de semi-joias, né? E eles acertam sempre no presente. Essa daqui, ó, vem também nessa embalagenzinha. E é o parzinho de brincos, também com formatinho de coração em zircônia. Eu acho que é o mesmo tamanho daquele do kitzinho lá da Aurora Acessórios. Mas não tem problema, porque eu vou usar um e assim que ele já estiver ficando mais velhinho, ou se por acaso perder, porque isso acontece, gente. Eu, infelizmente, acabo perdendo esses brinquinhos menores. Eu tenho bastante cuidado, mas mesmo assim acontece, né, ao longo do tempo. Então eu já vou ter um de reserva e eu gosto muito desse modelinho. Gente, e por último, eu ganhei de uma loja parceira minha, né? Da minha prima, na verdade, mas o presente é da loja dela. E é uma loja parceira minha, inclusive faço vários provadores lá no Instagram. Se você ainda não me segue, segue lá. Tem vários looks lindos, eu deixo tudo lá nos destaques. Então, mesmo se você chegar e não tiver um dia de provador, tem lá os looks nos destaques. E eu ganhei essa blusa de tricô. Muito linda, preta, de golinha alta, ó. Essa gola bem alta, bem quentinha, ó. Eu gosto bastante desses modelinhos. E ela tem esse detalhe na manga. Não sei se tá dando pra vocês verem, mas tem tipo umas tranças no tricô. E eu gostei bastante. É super quentinha. E, gente, os tricôs são de muita qualidade. Então, eu adoro, né, as roupas dela. Gente, agora o presente que vocês mais pediram, mais perguntaram lá no Instagram, nos comentários do vídeo, e eu trouxe pra vocês, vou mostrar com detalhes e explicar pra quem não entendeu, gente, não foi um pedido de noivado, e sim, a gente ganhou as alianças de presente e a gente fez a troca das alianças de namoro pra aliança de noivado. A gente já tava noivo, eu sempre falo aqui meu noivo, e expliquei pra vocês também no vídeo, no primeiro vídeo de compras do enxoval, expliquei pra vocês que a gente tinha noivado e tudo, então foi só a troca de alianças, não foi noivado nem nada disso. Gente, veio nessa caixinha, ó, as alianças, tô abrindo aqui já pra mostrar pra vocês. A gente já levou pra gravar os nossos nomes, e ela veio assim, ó. É o par das alianças, né? Vai ser a nossa aliança de noivado e futuramente nossa aliança de casamento. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. A minha é essa, né? A menorzinha. Essa daqui é do meu noivo. E eu vou mostrar os detalhes dela pra vocês. É uma aliança de ouro. E ela tem essa faixinha, ó. Bem delicada, fosca. Que dá todo o charme pra ela. Eu achei muito linda. E eu vou. Ó. Ó, como que fica na minha mão. Ela vai ficar nessa, né? Lugar dessa. A gente ainda vai levar pra abençoar as alianças. Por isso que a gente ainda não trocou. Lá a gente trocou e tudo, né? Naquele momento. Mas a gente voltou a usar de namoro até levar pra abençoar. E aí eu tô usando
Aí a gente já gravou. Não colocamos data dessa vez. Nessa daqui tinha data, né? Que era a data que eu fui pedido em namoro. E nessa daqui a gente colocou só os nomes. Colocou na minha tá escrito Paulo Eduardo e na dele tá escrito Gabriel. A gente optou por não colocar data porque futuramente vai ser de casamento e tudo, então ia ficar meio confuso. Mas é isso, eu gostei muito. Eu ganhei o par das alianças. A gente ganhou do meu sogro e da minha sogra, né? Foi um presente de aniversário pra mim, mas na verdade o presente é pra nós dois. E é isso, vocês tiveram muitas perguntas. Eu fiquei, assim, impressionada. No meu Instagram choveu de perguntas e eu fiquei muito feliz com a interação de vocês. Então é isso, tá respondida a maioria das dúvidas, mas se ainda tiver alguma dúvida a respeito desse presente ou de algum outro aqui, pode deixar aqui nos comentários ou me chamar lá no Instagram também, não precisa ficar com vergonha. Gente, é isso. Aqui a decoração, vocês viram, né? Tô num cenário diferente. Esse vai ser cenário de alguns vídeos aqui no canal também. Eu espero que vocês gostem. Cada detalhezinho aqui foi colocado com muito amor e carinho pra vocês. Inclusive esse daqui, ó, era o bubble da decoração do meu aniversário. Tá até personalizado, né? Gabriela, 23 anos. Tudo nos tons de rose gold. Eu gosto bastante. Quem me segue, me acompanha aqui já sabe disso. E eu espero que vocês gostem também desse cantinho. E é isso, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever aqui no canal, tá bom? De deixar o like que me ajuda bastante, gente. Eu conto com o apoio de vocês. Um beijo e até os próximos vídeos.